Desculpa, falha azul. A peste é tão grande que... Yeah.
retomar o D7 e 9, só um minutinho. O Azul 2788 pousou às 14 horas e 33 minutos, liberou a pista de pouso 14 horas e 35 minutos. O Azul 2789 decolou às 14 horas e 55 minutos, com apenas 16 a bordo. O Azul 2789. Controle Salvador fora do ar. Controle Salvador fora do ar.